o NPC sai gritando, porra. Oi, gente, eu tô aqui no começo do vídeo pra tá sorteando o ganhador. Mas primeiro, mano, se você não é inscrito no canal, mano, é só apertar o botãozinho aí vermelho que vai tá se inscrevendo pra gente tá rumo ao 4K, velho. Um número bem bonito, né? Mas tudo bem, mano, então bora lá. Eu vou tá sorteando nesse vídeo aqui, ó. Nesse vídeo aqui. Não, na real é esse. Copiar, tem que comentar em todos os vídeos, porque como esse daqui não é em sorteio, então eu vou estar fazendo nesse daqui, ok? Então, vou estar colocando o link aqui. Bora lá. O Matheus Gamer ganhou, velho. Então, eu vou estar pegando o nick dele, ok? Ó. Ele ganhou, então é isso. Vou pegar o nick dele. Tô usando um novo método de gravar aqui, né, galera? Então, meu Deus, eu gaguejei demais agora. Mas tudo bem. Bora tá dando os Robux aqui, né, velho? Então, é isso. Bora lá. Payouts. Distribute. Tum, tum, tum. Ele não tá no grupo, velho. Então, bora lá pra o próximo. Matheus Gamer. Entra no GB Family, tá aí na descrição. Random, uma bosta, tá? Ferre-se, Daniel. T-Gamer. Eu acho que ele tá no grupo. Yes, ele tá. Parabéns, T-Gamer. Você ganhou Robux, velho. Então, é isso, mano. Então, bora lá, mano. Então, meu Deus, tanto então é esse, velho. Mas é isso, velho. Bora pra... o vídeo. Fala, galera, beleza? Antes de mais vídeo, dessa vez, mano, eu tô trazendo um vídeo pra vocês aqui de Jailbreak, né, velho? E dessa vez, mano, eu vou tá mostrando um monte de servers VIP aí na descrição e jogando com o Cauã, que ele tá aqui. Fala, galera, que fala o Cauã? Então, gente, mano, na moral, eu tô com o Jabes Creyson aqui, velho, também, olha a cara dele, mano. A cara de jurega, velho, na moral. Então, é isso, velho. Ele tá aqui com a gente. Então, bora lá. Calma, bora vir aqui, velho. Eu vou já pegar a Lamborghini. E, gente, tem poucas pessoas aqui nesse server. Na real, tem muita, porque eu peguei de outros youtubers também. E como eu não sei o nome deles... eu vou só deixar os servers VIP também, só mesmo. Então, eu vou deixar 10 servers VIP, viu, mano? Então, 10 ou 5. Porque, mano, eu tenho muito server VIP, é sério. E, galera, eu vou estar criando meu server VIP daqui a pouco, tipo... daqui a uns 5 dias que eu tô juntando bastante Robux pra tá dando Robux pra vocês também, ok? Então... é isso, velho. Vou tá indo lá no museu tentar roubar, porque, mano, a melhor coisa é roubar o museu, velho. Eu não sei o que tem, mano, no museu que eu gosto de roubar, velho. Eu gosto de roubar o museu, velho. Então, eita, pega, deixa eu vir aqui. Eu acho que Kawan já entrou, isso. Kawan já é profissa, meu filho, sabe que eu... sai nas carreiras, ele já entra, tá ligado? E eu e ele tá igual, mano. Então, é isso, mano. Bora lá. Pronto, gente. Eu vou tá entrando aqui. O server é sem lag, tá ligado? É server VIP de Jailbreak normalzão, tá ligado? Que todo mundo compra por 200 Robux. Então, é isso. Bora lá. Gente, eu quero aumentar meus gráficos pra o 4. Pra ficar melhor aí no vídeo, pra tá enxergando, ok? Talvez fique um pouco travando, mas eu acho que fica a mesma coisa, porque meu PC, ele só tem um HD ruim. E aí, é isso, mano. Bora lá. Calma aí, velho. Na moral, eu vou deixar 2, porque eu não tô meio que acostumado assim não, tá ligado? E bora lá, velho. Por enquanto que... ó, eu acho que já tá aberto, hein?
Acho que já tá aberto. Mano, eu sou o motorista de fuga, velho, na moral. Ah, piloto de fuga, não é motorista de fuga, não. Então, bora lá. Eita, pega, o cara quase me jogou, velho. Gente, mano, se você tá sem gostar de alguma coisa aqui do meu canal, velho, fala aí na descrição pra eu melhorar, ok? Porque, tipo assim, eu quero a opinião de vocês aqui no meu vídeo, tá ligado? Porque tem coisas que eu acho que vocês não gostam que eu faço, então é isso. Falta 131 segundos e acho que eu vou esperar, né, velho? Então é isso. Salve para o Maximus, ele é meu inscrito, tem o Dave também, então é isso, já mandei salve. Então é isso, mano, Cauã tá aqui, mano, e aí, seu lixo? Passa o celular, meu filho, passa o celular, velho, passa o celular, meu filho, passa! Passa o celular, velho. Salve pra o Pertenson. Salve. Mano, tem bastante inscritos aqui no server. Obrigado a todo mundo que tá pedindo salve. Eu já dei salve, ok? Já dei. Pronto. E bora esperar esse negócio aqui, velho. E quando coisar, eu volto. Salve pra o Nagato, velho. Ele também é inscrito no canal. Então, é isso. Bora lá continuar a espera dessa dinamite aqui, velho. Ai, ai, ai. Bora. Esperar aqui, né, velho? Então, é isso. Calma, tá na minha cabeça. E aí, cucuzão? Yeah. Então, é isso. Bora esperar aqui. Voltei aqui, mano. Já abriu aqui, velho. Então, bora lá, velho. Ah, mano, os caras já liberaram a segurança, velho. Eita, pega. Ui! Mano, eu vou estar roubando as coisas de lá de cima, que é o quadro e as outras coisas, velho. Então, é isso, mano. Bora esperar aqui. Droga, mano, eu preciso roubar o quadro. Nagato, me proteja, Nagato. Ai. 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 Mano. Cadê, velho? Eu não tô conseguindo roubar o... Ai, ai. Ai, ai. Até que fim. Ufa. Isso. Cacete, velho. Eu tô quase morrendo, gente. Mano, isso que é profissional em roubar, velho. Na moral, mano, eu roubei. Nossa, velho. Deu GG. Ai, não, não, não. Ai! Ai! Mano, eu sou o homem do saco, velho. Eu vou capturar as crianças, tá ligado? É. Então, calma, eu acho que... Não, é o Souza. Então, bora lá. Roubar. Pum, roubei, mano. Então, é isso. Eu sou o homem do saco, velho. Então... Ai, é brincadeira. Eu sou o homem do saco, não, velho. Não, sai. Cadê? Mano, será que calma tá lá dentro ainda, velho? Deixa eu ver, viu? Calma! Cadê você? Ah, você morreu. Ok. Então, gente, mano, eu acabei de ficar sabendo. Ele morreu, velho, na moral. Ele morreu, mano. Mas tudo bem, bora lá entregar esse dinheiro gostoso aqui na base criminal pra o Jabes Grayson, né, velho? Vou dar as fotos para o Jabes Grayson, porque eu roubei a pintura ali, então eu vou dar a foto para o Jabes Grayson. Então é isso, velho.
Então bora lá, velho. Na moral, eu quero... Ó, bora ver aqui. Eu quero fazer aquela rampa, velho. Eu quero fazer aquela rampa. Tomara que eu não caia, velho. Toma! Ô, oh, imagine, velho. Imagine cair. Uou! Então bora lá, velho. Eu vou estar entregando o dinheiro para o James Grayson aqui dentro da caverna. Então bora lá, velho. Oh, é o James Grayson. Então, mano, o James Grayson. Não, aqui é a Robson, a Roberta, Roberta. Aqui é o Roberto, mano. Aqui é a Roberta e aquele é o James Grayson. Então é isso, gente. Bora terminar com a Roberta aqui e bora lá, né, velho? Então, gente, se você gostou do vídeo, já deixa o like porque esse vídeo vai dar trabalho, né, velho? Então é isso, todo vídeo dá trabalho. Então é isso, falou e fui! Já deixa o like, hein? Se inscreve no canal pra rumo a 4K! Falou!